Por que você mergulha nessa desordem? Que desordem? Veja, Vieira não pode falar. E por mais de um século, ninguém conseguirá. Você jogou Vieira no abismo. Eu? O abismo está aí aberto. Todos nós marchamos para ele. Mas a culpa não é do povo. A culpa não é do povo. A culpa não é do povo. Vai sair correndo atrás do primeiro que lhes acena com uma espada ou uma cruz. O povo é Jerônimo. Fala, Jerônimo. Fala, Jerônimo. Fala. Não tenha medo, meu filho. Fale. Você é o povo. Fale. Eu sou um homem pobre, um operário. Sou presidente do meu sindicato. Estou na luta das classes. Acho que está tudo errado. E eu não sei mesmo o que fazer. O país está numa grande crise. E o melhor é aguardar a ordem do presidente. Estão vendo que é o povo? Um imbecil. Um analfabeto. Um despolitizado. Já pensaram, Jerônimo? Poder!